Bom dia, gente! Hoje é dia 29 de dezembro e nós estamos indo viajar pra França. Não sabemos ainda pra exatamente onde vamos, mas a gente decidiu viajar agora no ano novo, porque a gente não foi viajar no Natal. Tudo aconteceu muito rápido, a gente decidiu ontem que íamos viajar. Então foi tipo assim, ó. A gente decidiu, tipo, era umas 4 horas da tarde, porque a gente tinha levado o carro no mecânico. E aí o cara tinha falado que talvez não ia dar tempo de fazer e tal. Assim que o cara ligou e falou que o carro tava pronto, a gente correu comprar passagem. Passagem não, o ferry, né, que é a balsa pra gente passar pro outro lado. E aí estamos indo. E não sei como é que vai ser, foi muito de última hora. Acho que foi a viagem mais, assim, instantânea que a gente já fez. Botamos muita coisa no carro e estamos indo. Agora a gente vai passar aqui na imigração pra poder passar pela fronteira, pra gente poder pegar a balsa. Então, continuando. Foi tudo muito em cima da hora, a gente nem sabia que ia. E decidimos ir do nada. E agora... Ah, daí a gente fechou uma casa no Airbnb. E depois eu vou passar o link pra vocês, porque a gente tinha achado hotel no mesmo preço da casa compartilhada no Airbnb. Mas a diferença é que lá, tipo, era uma casa de um francês, entendeu? Tipo, a vida de um francês. Aí a gente resolveu ficar na casa mesmo. E a gente deu sorte porque eles falaram, vocês vão chegar e a gente vai ter que sair, porque eles vão viajar também. Então a gente vai ficar com a casa só pra gente. E a gente achou bem legal isso, né, Lili? A casa parece ser bem legal. Chegando lá, eu vou fazer um tour pra vocês. E vamos ver no que vai dar. A gente tá entrando na balsa agora. Só que precisa de algumas coisas aqui. E a gente tá sem o triângulo do carro. Se eles avistarem o carro, não sei o que vai acontecer. Tenho mão pra segurar tudo, eu tô de cobertor com o negócio. Os caras vão achar que eu vou morar aqui na balsa. Mas é que são 2 horas, tá muito frio, aí eu preciso ficar cobertinha e tentar dormir. Se tiver espaço. Tá muito sol. Gente, primeira vez que a gente foi pra Paris, a gente foi pra encontrar um amigo nosso lá, ele chama Alain. E aí, ele é meu amigo da escola, eu estudava com ele, acho que sei lá, na 7ª série. Mas ele é 1 ano mais velho que eu. E aí, acho que a gente vai encontrar eles de novo, né? Deco, coloca seu óculos, amor. E aí eu vou mostrar pra vocês. Eu tô com muito sono, não tô conseguindo mais reagir. Por enquanto é só, pessoal. Olha nessa vista. Vocês sabem que eu tenho medo, né? Eu não gosto de pensar que eu tô no meio do nada. Então eu vou dormir um pouquinho. Que aí chega logo, são 2 horas de volta. Daqui a pouco a gente volta, né, Petito? Sim, daqui a pouquinho. Esperamos, se tudo der certo. Água, eu. Gente, é muito estranho, porque a gente acabou de sair da balsa e daí assim, para um lado é a Bélgica, pro outro é a França. Só que a gente tá na França, na verdade, mas se virar pra cá, tipo, vai pra outra cidade. E aí, virando ali, é a Bélgica. É muito engraçado, você tá tão pertinho, né? Tipo, igual quem tá no Paraguai, que faz divisão com Foz do Iguaçu. É legal pensar isso. Enfim, estamos chegando em Lille, que é a primeira cidade que a gente vai parar. E vamos almoçar aqui, ver o que tem pra fazer, e depois a gente vai seguir pra Paris. Deco, a cabeça do Deco tá cortada, mas tudo bem. Essa viagem não era pra ter acontecido, a gente tá super, super sem dinheiro. E aí a gente quebrou nosso cofrinho e fez acontecer. Então uma dica é, faça um cofre. Porque quando você quiser muito viajar, você abre esse cofre, né, amor? Sério, a gente quebrou o cofre, porque senão a gente não ia conseguir vir, de tanto dinheiro que a gente tava. E aí, tipo assim, a gente tinha 300 e alguma coisa lá, né? Então a gente vai tentar, tipo, usar esse dinheiro, sabe? Porque a gente teve que pagar o carro, a parte do dinheiro do cofre. Nosso carro deve trocar uma peça. E, então a gente vai tentar usar esse dinheiro pra ficar 6 dias aqui. Vamos ver no que vai dar depois eu conto pra vocês se deu certo. A gente acabou de chegar aqui em Lille e tá meio parado. A gente acha que é por causa do feriado, né? Porque hoje é 29, às vezes as pessoas estão viajando, também deve estar em Paris, não sei. Mas estamos dando uma voltinha aqui. Tem uma igreja bem linda ali na frente e vou tentar filmar pra vocês. Emporté par la foule qui nous entraîne, écrasé l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous
deux épanouis enivrés et heureux. Gente, tá um frio, que eu não tô conseguindo ficar com a mão pra fora. Olha, minha mão tá até vermelha. A gente vai ter que achar uma loja pra comprar uma luva, porque não tem condições. Tá muito, mas muito frio. Tipo, insuportavelmente frio. Aqui tem umas barraquinhas, ó. Uma feirinha de Natal. A gente vai lá ver se tem alguma coisa pra comer. Provavelmente vai ter crepe, né? Mas pra mim, ótimo. Comer crepinho da França. Mas que chique, menina. Tem um vai esquecer do nosso orçamento curto dessa vez. Quer dizer, todas as vezes, né? Mas essa, minha filha, a coisa tá feia pro nosso lado. Acho que chegando lá a gente vai ter que comprar luvas, porque não tá dando. A gente já passou na Primark lá em Lille, mas a gente não tava afim de procurar, não. Tava frio demais. E agora estamos seguindo nas estradas. Olha lá, tudo branquinho do outro lado. Congelando. Gente, muitas horas depois eu voltei, porque eu esqueci de finalizar o vlog. É, nós fomos lá pra Lille, depois a gente veio aqui pra Paris. E aí a gente chegou e o cara estava esperando a gente no portão, o cara aqui do Airbnb, da casa que a gente alugou. E daí eu ia fazer o tour e tal, só que daí ele tava aqui. Aí a gente ficou meio sem graça de gravar lá dentro. E aí a gente foi tomar banho, jantamos. Ah, depois da feirinha que eu falei que talvez eu fosse comer um crepe, a gente não comeu crepe, a gente resolveu economizar ontem. E aí a gente foi no mercado, comeu pão, presunto, queijo, o que mais? Chocolate. E viemos comer aqui, pra economizar, porque ainda tem mais 5 dias pela frente, né? Então, economia. Daí agora a gente acordou, ó, me maquiei. A gente voltou aqui no carro, que a gente vai voltar agora pra cima pra fazer o tour pela casa, que vai ficar no próximo vídeo. Então, a gente vai postar logo em seguida. Eu vou postar esse daí daqui a alguns minutos, né, amor? Uhum. Sim. O Deco vai preparar o próximo. E aí a gente vai postar junto. Então vão ser 2 vídeos em um dia só. Especial fim de ano, tá bom? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. O próximo vídeo vai estar cheio de dicas de como economizar em viagens e como viajar praticamente sem dinheiro. Então não percam. Até os próximos vídeos. Um beijo. Tchau, tchau.